Voltamos com o segundo bloco do Luz Câmera Arte. Vamos ao nosso quadro, qual filme? Pode soltar as imagens. A primeira imagem é de um filme bem recente. Esse filme concorreu ao Oscar ano passado. E mostra esse professor, que é o professor mais rígido, mais duro e mais cruel de todos os tempos. Essa é uma animação de 2009, um filme belíssimo. Os dubladores aí desse filme são Felipe Selman Hoffman e Toni Collette. É um filme muito bonito. Terceira imagem. Um filme que se passa na Alemanha nazista durante o Holocausto. Uma grande história de humanidade. Quarta imagem. Filmaço da década de 90, clássico. Essa imagem é bem famosa. E quinta imagem. É um filme de 2005, é um drama baseado em um livro da escritora Jane Austen. Filme muito famoso e muito bom também. São as cinco imagens de hoje.